seguinte, quatro pilares. Eu, você, o João, Muita Aventura, um Void também, que pode acabar com a gente. É o segundo episódio, se você não assistiu o primeiro, tá aqui embaixo. Mas basicamente a gente pegou muito diamante e ficou rico. Esse é o resumo. Eu espero que vocês curtam essa aventura. Deixa aquele like se você curtir, se inscreve no canal se não for inscrito. Pega na minha mão, senta do meu lado, vamos nessa. Então vocês pediram, vocês aclamaram, vocês pediram muito. Por isso que agora eu vou cheirar o sovaco dele. Ah, João! Ele é só um sovaco! Onde você tá indo, velho? Me afastar do mal. Rapaz, que do mal, João! Fica aí, vem com a não. Vai. Calma aí, é rapidinho, tu não vai nem sentir. Eu vou ficar nessa ilha, você fica nessa. Eu vou me separar. Meu Deus! Droga, não deu tempo. Foi boa. Você quase pegou. Galera! Você quase pegou. Vocês deram muito like no primeiro episódio da nossa Quatro Pilares. Não tem nome isso aqui. Mas, porque vocês deram muito like, eu decidi trazer de novo. Então vocês têm que fazer o quê? Dar muito like agora de novo pra gente continuar. João, que é isso? Margarete! João, essa é a Margarete, cara! Ih, não pode quebrar. Não, quebra outra! A Margarete já morreu no Uts, é o filho dela não, já. Não, essa é a Margarete. Deixa a Margarete aí. E se ela quiser ter filha? Ela não quer ter filha, ela já teve aqui, ó, pra pegar ali a filha dela. Tá bom. Tenho muitos planos para nós hoje. Não quer... Ah, ok, pensei que você tava quebrando a Margarete. Desculpa, eu fiquei nervosa, pensei que tava quebrando a Margarete. Calma, tudo bem. Vou até botar uma placa aqui. Margarete. Não, tá errado. Como assim tá errado? Como assim tá errado? Margarete? João, TH! Ela é francesa. Aí não tá falando Margarete. É verdade. Não sabia que ela é francesa. João, eu tinha planos para o vídeo de hoje. Você gostaria de saber qual é o plano que eu tenho para hoje, hein? Cadê eles? Sai, dois blocos. Nesse vídeo ficar dois blocos de distância. Não pode, eu fico doido. Eu adoro ficar perto de você assim. Sai, dois blocos. João, lance é o seguinte, aqui embaixo é o que eu quero fazer. Existe uma coisa que nós temos que pegar bem ali. Aquele baú. Pegou, né? Mas tem uma bedrock, não tem como a gente pegar ele. Tipo assim, a gente não é besta, né, João? Você sabe que não dá pra pegar um baú? Ah, eu nasci em cima da Margarete. Ela é uma mãe. Ela é mais do que uma mãe. Ela é mais do que uma árvore. Ela é uma mãe. Que isso, João? Tá me chamando? Eu estou indo. Fala pra mim. Qual é a boa? Tu sabe como é que tu vai fazer pra descer aí pra gente pegar esse baú? Rapaz. Não. Tem que ter mais. Precisa de mais, João. Calma. Ah, fogo! Pera aí, apaguei o fogo. Calma, não gostamos de fogo. Margarete! Não, tenha medo, Margarete. Calma. Lava mal. Calma. É tudo certo. Os baús você pega. Pera aí, eu vou fazer uma madeira aqui também. Calma aí. Peguei. Como é? Aqui tem um amigo gênio. Oxe, caramba, tu é um gênio. Mas pera, não. Calma, a gente tem que descer mais. Obviamente. Perdemos uma terra. Não, tranquilo. Ó. A gente tem que descer mais um, João. Qual é o plano? Tá tranquilo, sabe o que vai fazer? Bota água. Uma heroína! Vai, João, ajeitei pra você! Eu não vou usar. Não. Ei, eu fiz um sacrifício ali. Não. Sacrifício desnecessário. Eu vou lá agora. Com licença. Não. Eu fiz um mega sacrifício aqui, entendeu? Pra poder pegar... Não. Eu vou achar... Tá bom, tirei. Eu fiz um sacrifício aqui, quer ó. Quer fazer da forma difícil? Olha aqui, ó. Não, a água ia ser pior. O item ia tudo cair. Pra gente não pegar ia, porque eu botava bloco embaixo de todo jeito. Não. Assim, ó. Ah, que genialidade. Vai explodir. Tá! Rapaz, o que que veio? Não veio nada. Na teoria não veio, só veio o baú. Ah, João, que pouca linha, velho. Veio linha. Nossa, esse sacrifício inteiro aqui pra vir linha, velho. Nossa. Que pouca... Oh, eu sei pra que é a linha. Só pode ser pra uma coisa. Pra quê? Só pode ser pra uma coisa, João. Só pode ser pra uma coisa. Não pode ser pra outra coisa além disso. Cama. Não, João. Não. Aí, eu tô no achistar. Um item finder. Não sei se dá pra fazer. Que item finder, cara? É o Deus Terra aqui, ó. Nossa. Vem ali, ó, velho. Lembra não? Ele tem uma linha na cabeça, cara. O que é? Não. Mas tá ligado que ele tá errado, né? Tá errado, não. Deixa ele. Ele tem que ter um boninho na cabeça dele. Não tem que ter boninho na cabeça dele. Nunca teve terra, grama na cabeça dele? Quando era mais jovem, tinha. Por isso que era... É, mas ele ficou careca. Ele ficou cavo, igual a tu. Ô, João, bota água de volta aí. A gente tem que trabalhar. Botei. Eu não tô com ela. Tá no baú. Tu abriu o baú, olhou pra água e fechou. Exato. Tá aí a água. Pronto, agora é só plantar e crescer a árvore aqui. Temos árvore. Pronto, agora devemos trabalhar para pegar blocos, porque eu tenho planos para nós. Quebrar muito bloco. Sem comer a minha pedra. Comer tua... Ah, tá falando com a lá. Tô falando com a lá, velho. Tá comendo minha pedra, cara. Tá comendo minha pedra. Eu tô achando que vai ficar muito claustrofóbico aqui, não, com esses negócios aí. Eu já tô expandindo aqui, meu anjo. Eu vou pegar as pedras pra gente, tu vai ver só como vai ser bom. Vai direto para aquele pilar de terra. É pra lá que eu quero ir, João. Tá bom.
E tô triste que eu ia ter perdido uma terra, né? E a gente vai agora, com a quantidade de pedra que temos, chegar no pilar de terra e pegar toda a terra necessária pra gente poder evoluir. Tu fez o slab lá aqui, que a gente entendeu? Combinou de fazer? Claro que eu fiz. Você acha que eu sou besta de ficar usando bloco pra fazer ponte? Se passa, olha pra minha cara. Eita, já fia. Você acha que eu sou... Não, você foi um zigue-zague, é cobrinha, cara, cobrinha. Aqui vamos nós pegar muita terra. Meu Deus! Tô começando a entender, Marlos. Tô começando a entender. Nevinha! Do nada. Caramba, Nevinha, tu tá aqui esse tempo todo, mané. Tu tava aqui. Rapaz, o que que tu tá fazendo aqui, moça? Ô, João, cuidado que ela tem medo de sol. Peraí, calma aí, vamos com calma. Por que ela tem medo de sol? Ela não pode ver o sol, amigo. Não, não faço mano, não. Tem 30 mil blocos na cabeça dela. Acho que eu ia quebrar aqui. Deixa ela aqui, entendeu? Tá achando que ela tem mil blocos na cabeça dela. Tu por aqui, João. Ai, quanto tempo que eu não vejo essa garota. Ai, Nevinha, lá, que saudade. Né? Calma, a gente não vai levar ela agora. Acho que a gente tem que fazer um abrigo pra ela. Primeiro, depois a gente tira ela daqui, senão é um perigo. É um perigo. Eu acho que ela tá num abrigo dela, né? Oh, Nevinha, ai, que coisa louca, né? O criador do mapa botou ela logo aqui. Do nada. Ai, eu não acredito, gente. Quantas pessoas mais vamos encontrar por aqui? Calma, vamos gente, prender. Muita emoção, muita Nevinha, emoção. Nevinha, você fica aí, Nevinha, que depois eu e o João a gente resgata daqui, tá, moça? Enquanto isso, é melhor a gente descer e pegar uma nada, terra, né, João? Logo do nada. João, eu já falei, essa sua escada é tenebrosa. Eu acho péssimo. Mas é a que a gente tem. Meu Deus, é muito quer ruim. Fazer? Vai, não. Vai. Oh, villager! Oh, meu mano! Ah, não! Entra aí. Bateu. Acabou. Não, ele tá aqui, acabou. Ele tá vivo. Meu não, Deus, que ele troca um pack de obsidian por esmeralda. Sim, mas acabou porque não pode mais trocar com ele, tu. Eu tenho que pode trocar com sim, ele agora. Não, tu consigo trocar com ele, mané. Ah, é? Ele não ficou bravo contigo, não? Não, batendo ele? Ficou mais caro, não? Cara, nem subiu o preço? Não, a gente voa. Ó, então. Fih, fica aí depois que a gente vai te pegar, entendeu? Depois a gente volta um aqui. Um pack de pedra, mano. Vamos te eu confio pegar em você. Um pack de pedra. Eu confio em você, entendeu? Então aqui tá parecendo um cemitério. Mas não é um cemitério, João. Aqui eu pensei nós que vamos... ia ser uma fazenda. É, não, mas é uma fazenda, não é um cemitério, não, ah, cara. Tá. Aqui vai ser a nossa fazenda que eu tô planejando que vai ser aqui. E daí eu vou expandir um pouco mais pra gente plantar vários filhos da Margarete. Pergunto. Conte pra mim agora. Por que parece cemitério? Parece uma família meu cemitério. Pra mineiro como é que parece uma fazenda? Não tá parecendo que Deus tá enterrado, não. Olha isso aqui. Tá parecendo. Você quer conversar comigo? Com você? Do nada, parece um cemitério, João. Tá pensando muita coisa negativa. Vou pensar nada, coisa positiva. Meu ó, amigo, diga. Teu amigo vai fazer a boa. Eu tô fazendo a boa. Se liga na boa que eu tô fazendo aqui, ó. Eu vou fazer a melhor, então. Olha isso aqui. Isso aqui vai ser a nossa lugar de árvore. Bem aqui, tá vendo? Então a gente vai começar a plantar a árvore não aqui. Não tô vendo. Sabe por quê? Ó. Não tô vendo. Que isso que tu tá fazendo aí, pô? Eita, faz tô a boa. Tô botando a terra embaixo da fazenda eita, aí. Eita, faz a boa, menino. Nem que ele faz mesmo. Caraca. Faça a boa, não. Faça a melhor. Olha aí, que amigo. A gente só... Parando pra pensar que a gente só tem, tipo, uma água, né? Uma unidade de água, quem por sabe, favor. Abençoe-nos com mais água por aí, né? Mais do temos nada, aqui né? A nossa fazenda. Aqui nós temos a nossa árvore. Agora eu quero esperar o dia passar que eu odeio a noite. João vai ter um plano pra gente agora, que deu tudo errado para nós. Quer deu saber qual o plano? Quê? Quer saber qual que é o plano? Peraí, parou. Eu não tô entendendo tudo errado. Tá, porque a gente não tem nada. Deixa tá aqui. A partir daqui é só sucesso. É verdade, né? A Margarete tá aqui também. A Nevinha tá ali também. Eu acho que a gente tem que ir pro Nether. Ah, tem ali, ó. Ele. Eu acho que é a primeira tá cheio coisa. Tá de ideia, né, velho? Tá cheio de ideia. Cara, sabe por quê? Porque eu tô pensando. Já que isso aqui vai ser uma série com as pessoas dando muito like nesse vídeo e se inscrevendo muito no canal e comentando muito e blá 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 blá. Eu acho que a gente tem que zerar o Minecraft. E qual lugar melhor para ter o The End se não o Nether? Faz todo sentido na minha cabeça, pelo menos. Tu tá indo pra ir pra quê? Pra baixo? Falando com o Village aqui, né? Ah, então tá bom. Bom, esse é o meu plano. Eu acho que talvez, se a gente for pro Nether, lá pode ter um portal para o The End. Ou talvez pode ser um Nether qualquer e não vai ter muita graça. Ou pode ser um Nether muito diferente. Mas se tiver um Nether qualquer que não tem muita graça, eu vou ficar um pouco decepcionada. Então eu vou fazer minha ponte, que é melhor que eu faça, não é mesmo, João? Chegamos, João! Vamos ver o que esse canalinho aqui tá vendendo. Canalinho não! Bota ele não! Sai daí, cara! Calma aí. Sai daí! Fui eu que dei a luz. Tu acha que eu gosto de machucar meus filhos? Olha a Nevinha sim, ali. Matou o último! Calma! Esse aqui é insano, menino! Rapaz, tu é bom em fazendeiro, canalinha! É o fazendeiro canalinha aqui, é o cara do Zaro canalinha ali, é tudo canalinha! Olha só, João, eu vou pegar... Ai, deixa pra lá, vou nada fazer nada. Bom, vamos começar pegando obsidian, João. Vamos coletar o máximo de obsidian aqui pra gente fazer um portal. O portal foi finalizado! Tá lindo demais, João! O lance é o seguinte, João deu um corte de cabelo na Margarete, que eu não aprovei, eu tenho certeza que a Margarete também não gostou. Não tá bonito. João, não! Para de matar o animal! Sai! Olha o que tu fez com a Margarete, João! Tu me matou ainda! Ih, dropa a espada aí, que a espada aí. Tu mereceu o cabelo dela! Mas, João,
João! Olha o cabelo da Margarete agora que tu fez! Foi tu que reclamou? Tava ruim, não? Podia ter dado uma podada, não precisava ter feito isso, cara. Quer saber? Eu não vou me estressar com o João, não, gente. Eu vou pro Nether. Ele vai devolver. Meus itens, sua canalha! Eita, quanto item legal! Meu Deus do céu, cara! Sumiram! Foram pro Nether, o bestão! Ah, tá! Nossa, aquele apareceu na minha frente e sumiu! Sai, sai, sai! Coisa ei, comigo. Mas ele mais coisa! Nossa, não é o Nether normal! Tem. Nossa, esse portal tá bugado. Eita. Tá bugado o quê? Tá esquisito. Eita, tá bugado legal. Olha, já tem pilares aqui no Nether. Gente, que lindo. Dito isso, tá sem bloco pra ir, né? Dito isso, estamos sem bloco, mas a gente só vai continuar no próximo episódio se tiver muito like, muito comentário. Aí a gente faz uma parte 3. Se não, acabou por aqui mesmo. Bom, obrigado, pessoal, vocês que assistiram esse vídeo até o final. Se inscreva no canal se não for inscrito. Um beijo pra vocês. Protesta aqui embaixo pro João devolver parte da Margarete. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau.